29 anos, não foi no pé do Mendoza. Mas o Corinthians chega, agora chega tocando bola. Petro se mexeu, Mendoza dominou. Onde está o Bruno Henrique? Dá até para girar e bater. Agora não mais, só se arriscar de canhota. É o que ele faz! E manda para o gol! Bruno Henrique! Gol do Corinthians! Depois de tomar o gol, saiu um pouquinho mais e começou a se mexer razoavelmente. Onde estava o Christian dentro da área, o Bruno saiu, o Mendoza se movimentou, o Petro... O próprio Eduardo fazendo o gol. É, cara, os dois gols que ele fez aí nesse início de temporada foi do mesmo jeito. E o próprio Edu está quietinho na dele, né? Reconhecendo o bom momento do Felipe. Hoje está no banco, a dupla com o Iago e Edu. 35 minutos, vem a cobrança de escanteio para a equipe do Corinthians. Bateu pro gol! Wagner! Gol do Corinthians! Faz o segundo dele com a camisa do Corinthians. Wagner Love na cobrança de escanteio do Edilson. Desviou o Iago. Estava à frente da marcação do Diego. Diego ficou nas costas do Wagner. E aí ele não teve problema.